Primeira batalha! Vou terminar isso quando contar até quatro. Então é melhor eu me apressar e ganhar logo. Prontos? Preparar! Três, dois, um... Let it rip! Dois lançamentos poderosos de bladers poderosos! O Tidal Pandora está ganhando velocidade, surfando pela lateral. Dois. Lançamento maré. Lá vem ele. Um choque. Essa não. Calma, que ele ainda está dentro do jogo. Não acertou ele em cheio? O Dragon conseguiu aguentar. Tem que se esforçar mais se quiser pegar o Gambit Dragon. Mais uma!